Vem a guarda de lado, vamos.
tempo de luta ainda, Jô. Tem 4 minutos. Assustou, vamos. Vamos buscar alguma coisa. Cuidado pra não ficar muito tempo parado na mesma posição. É só voltar no pescoço, tá tranquilo. Atenção, atletas, a Belvinheira, a equipe. Tem mais 4 minutos ainda, Jorge. Vamos buscar alguma coisa. Dá pra passar, dá pra vir aí, Jorge. Tá levando a munição, Jorge. Tá parado, Jorge. Não solta essa minha guarda, Jorge. Não, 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 não. Atenção, atleta, Vitória Carolina Araújo, equipe GF Team, atleta Daiana Torquato, equipe TJJ School, comparecer à área de premiação. Vamos repor, Josi, vamos repor. Cuidado com o triângulo aí, Josi. Repor, Josi, vamos. Isso, coração. Atenção aos atletas, Jorge Gomes Santos, equipe Nova União. Atleta Isaías Fortunato, equipe GF Team, comparecer à área de premiação. Já bota pro lado, Jorge. Isso, muito bom. Minuto e meio, Jorge, vamos, coração. Isso, Jorge, vira, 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 vira. Bora, Jorge, vamos com o coração aí, vamos. Agora, Josi, sai, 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 gira, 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 gira. Gira, Josi, vai, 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 vai. Continua. Vai, Josi, coração, Josi, gira, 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 gira. Vai, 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 vai. Trava, trava e gira, Josi, trava e gira. Isso aí. Sem deixar catacatame, Josi. Sobe esse joelho todo, vamos. Quadril, Josi, bora, Josi. Atenção, Anderson da Silva Cruz, da Vento Sul Saquarema. Área de aquecimento, coordenadora 5. Isso, Josi, vai, vai. Vai ganhando o braço, você pode chorar. Bora, Josi. São atletas Rafael Coelho Pereira, da Tog BJJ, Lauro Bastos Leal, da Double Five, e Maurício Júnior Carvalho, da Checkmate. Área de aquecimento, coordenadora 3.
atenção. E a campeã brasileira da categoria adulto feminino preta médio, Ranete Quadros, da equipe Brasil 021 School.